que sempre minha tradução para português. Always dislike. Não sei o que eu Olá! Welcome back to meu, o seu, o nosso tcheno. E hoje é o seguinte, eu resolvi para trazer para tu uma mistura. Pois é, né, a Carol, quem diria, né? Acho que a gente vai aprendendo e a gente vai, né, abrindo os novos horizontes da sua alma. Hoje eu tô bem filosófica. Então, se você estava esperando, Carol, a misturinha para pontas danificadas, Jesus Cristo da misericórdia, como vocês pedem coisas de ponta e com razão, né? Cabelo com uma ponta feia, é um negócio muito chato, dá um aspecto de cabelo mal cuidado, ressecado. E nem sempre, né? Só Deus sabe, só vocês sabem o que a gente rala para conseguir uma ponta bonita. Então hoje eu vou fazer uma misturinha para ajudar a melhorar o aspecto dessas pontas. Você tá sofrendo de pontas secas, pontas feias, pontas danificadas. Nada melhor do que um bom corte. Mas se você não quiser cortar, tem outros meios para você prolongar pelo menos e melhorar o aspecto dessas pontas. Então, se você ainda não é inscrito no canal, seja bem-vindo, inscreva-se, assina o sininho para saber que dias que eu apareço aqui. Já deixa o like da brilhosidade que a gente ama. E se você quer mais dicas para pontas, deixa aqui embaixo nos comentários. Tá? E não, o negócio é o seguinte: o meu cabelo, ele sofre com, óbvio que sofre com pontas danificadas, né? Na verdade, até o cabelo da minha mãe, que é um cabelo que a gente faz alisamento, ele sofre, né, gente? De afinamento de pontas, isso acontece, é natural. Muitos cabelos sofrem com esse afinamento. Às vezes nem química você tem e o cabelo vai afinando, o cabelo vai danificando, porque realmente a ponta é aquele cabelo que já tá ali há muito tempo, né? Um cabelo novo, um cabelo daqui de cima, uau, que arraso, ele tá vindo agora, ele tá bombando de poder, de nutrição, de maravilhosidade. Mas o cabelo que tá aqui embaixo, o que que a gente faz com ele, né? Já falei pra vocês que uma boa umectação. Poxa, cara, mas achava que umectação era só pra couro cabeludo? Você pode fazer nas pontas também. E um pré-shampoo. Esse pré-shampoo geralmente é um creme que eu utilizo. Me pergunta também qual a receitinha de pré-shampoo que você utiliza. Geralmente eu pego um condicionador, faço uma misturinha com óleos ou passo óleo puro, depende da situação e do que meu cabelo tá precisando no momento. Mas hoje eu vou ensinar pra vocês essa misturinha que pode ser utilizada tanto como pré-shampoo, tanto como finalizador também, tá? Porque aí você já deixa aquele produto agindo, pelo menos aí no seu cabelo, pode ser utilizado aí para finalizar normalmente e pode ser utilizado por qualquer tipo de cabelo que não contém química. Então é um procedimento super simples, mas que quando meu cabelo tá a ponta indo para aquele, ele fala assim: caraca, dali é só corte, eu gosto de utilizar essa misturinha. Então o que que você vai precisar? Geralmente a gente bota dentro de um recipiente, tá? Com um borrifador, coloquei aqui um borrifador para eu utilizar. Então peguei uma, geralmente eu gosto de pegar embalagens pequenas. Então essa aqui é uma embalagem que eu ganhei esses dias, que veio um desafio aqui dentro, eu lavei ela para poder utilizar e coloquei uma tampinha de rosquear aqui para poder utilizar. Geralmente essas misturinhas a gente faz pouco para poder usar logo, porque por ser misturinha você tá colocando um outro ativo, um outro ingrediente junto, pode ser que ela estrague com mais facilidade, tá? Porque não é um produto que vem pronto. Mesmo você já misturando com um creme pronto, alguma coisa assim, a gente faz pouquinho mesmo. Então o que que eu vou fazer? Vou tirar aqui a tampinha, vou colocar umas boas e muitas gotas do óleo vegetal de aloe vera. O óleo vegetal de aloe vera, o que que é aloe vera? É a babosa, para quem não sabe. A babosa, ela é altamente reconstrutora. Então quando alguém fala na internet: poxa, babosa para hidratação, interessante, mas a babosa, ela tem muito efeito reconstrutor. Então principalmente para cabelos que estão sofrendo com afinamento de pontas, ela vai dar um resultado interessante, porque ela vai ajudar a encorpar, por conta, acho que dos 23 aminoácidos, é muito aminoácido que contém na babosa. Então eu gosto muito de utilizar babosa no meu cabelo, não só para umectação de couro cabeludo, mas também de pontas, porque ela já vai ajudar nessa reconstrução. Então, se o seu cabelo ficar com um aspecto mais encorpado, show, é isso mesmo que a babosa vai promover. Então vou colocar aqui. Então, se não espirrar o meu rosto, eu vou colocar aqui dentro pingos não, né? Borrifadas, Carol. Seja uma. Ah, assim melhor, porque aí pega o. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mentira, eu tô no 20. Tá, ó. Botei aqui um fundo de babosa. Se você quiser fazer com a babosa in natura, show. Se você tiver a babosa em casa, você pode pegar aquele gel de babosa e fazer, que também fica bom. Tá? Mas eu gosto de utilizar os óleos vegetais, que são puros, tá? Para uma umectação que fica muito legal. Então, esse óleo aqui é da Bali Beauty, que você já conhece aqui no canal. Tem na Beijo Pink. Vou deixar
deixar aqui embaixo o cupom de desconto para vocês comprarem. Aproveita que Black Friday tá vindo aí e a Beijo Pink tá com muita promoção, muita coisa legal. Então, obviamente que eu vou comprar mais lá na Beijo Pink, porque os meus estão no fim, né? E aí, o que que acontece? Carol, você vai utilizar só esse óleo? Se você quiser, você pode acrescentar outros óleos. Se, por exemplo, você acha que a sua ponta precisa de mais hidratação, ela tá muito seca, Carol, ela tá muito ressecada. Você pode colocar, por exemplo, óleo de semente de uva, que é altamente hidratante. O óleo de semente de uva, ele fica sobre a cutícula do cabelo, ele promove uma maleabilidade no fio, uma malemolência que a gente ama, e cria uma película ali, protegendo o fio, mantendo a hidratação dentro do fio, tá? Então, se quiser misturar, pode misturar. O óleo de babosa, ele é reconstrutor, mas o de semente de uva é hidratante. Então, eu vou colocar um pouquinho do de semente de uva, não vou colocar muito, mas eu quero um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá bom, tá bom. Vou misturar, eles já se misturam entre si, lindos e maravilhosos. Carol, é só isso? Não, não acabou. Agora a gente vai criar uma consistênciazinha nesse creme utilizando um finalizador da sua preferência. E já é legal por quê? Porque já tem proteção térmica, tá? Então, se depois de você utilizar essa misturinha, você quiser secar seu cabelo com secador, fique à vontade. Você não vai. Ai, Carol, vai esfritar meu cabelo. Calma, a gente vai utilizar um produto com proteção térmica. Então, vou pegar esse aqui que é o Cresce Pelo, é o Leave-In Finalizador. Ele é bem creminho, bem consistente. E aí, ele vai dar uma consistência para esta minha misturinha aqui. Coloquei. Agora eu vou tampar aqui e vou shake, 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 shake like a bola. Mistura bem, chacoalha bem. E agora vamos ver se deu certo. Aê! Ah, eu sabia. Ficou com um cheiro bem gostosinho, com uma consistência bem legal também. E aí agora a gente vai e passa nas pontas, tá? A princípio o cabelo começa a aparentar assim, principalmente você usar a babosa, a aparentar que tá um pouco pesado e denso. Porém, quando for passando um tempinho, o cabelo vai absorvendo o produto e esse aspecto de cabelo pesado, essa ponta que parece, aparenta ser um pouco mais, tá mais oleosa, vai passando, tá? Então isso é bem normal, principalmente nos primeiros minutos. Ela dá uma encorpada interessante no cabelo. Então não se preocupe, Carol, ficou pesado. É isso mesmo, tá? Ela vai encorpar mesmo e já vai proteger se daqui a pouco você quiser secar o seu cabelo com secador. E o interessante é que o creme, ele ajuda aí na proteção térmica, já ajuda também no aspecto das pontas. Então, posso utilizar essa misturinha antes de eu lavar o cabelo para proteger o cabelo? Pode sim. Você passa nas pontas, comprimenta até as pontas, deixa um tempinho aí, pelo menos de 10 minutos, tá? Se você puder deixar mais de uma hora aí, olha como é que encorpa na hora, o aspecto do cabelo muda na hora, tá? Se você quiser deixar essa misturinha por uma hora no cabelo, tá? 2 horas, show de bola, porque vai trazer uma umectação bem legal, e aí depois você lava. Carol, posso utilizar como fipode, finalizador, enfim, qualquer tipo de cabelo pode utilizar, e fica com um aspecto bem interessante, e você vai pelo menos conseguir segurar esse cabelo por um tempo a mais, tá? Olha só como é que dá uma selada boa no cabelo. Eu tava assim com as cutículas bem abertas da ponta por conta da chapinha, e agora eu consigo uma selada bem legal no cabelo. Geralmente eu passo do comprimento às pontas, e aí depois eu show de bola. Hoje eu não vou lavar mais, provavelmente amanhã também não vou lavar, e aí na hora que eu for lavar eu reaplico essa misturinha, e depois aguardo um tempo e depois lavo de novo, tá? Faça sempre pouco, não faça muito, para você não ficar com misturinha estragando aí, a não ser que seu cabelo seja muito grande, ou que seja um cabelo que vá sugar o produto, aí você faz mais um pouco. Mas geralmente eu faço uma misturinha, eu sempre faço assim um pouquinho, porque aí eu vou utilizando ao longo da semana, porque aí eu não fico com misturinha sobrando, tá? Porque eu não gosto de ter nada sobrando aqui, porque pode estragar. Então é o seguinte, é uma misturinha bem potente, que deixa o cabelo bem selado, e que eu tenho utilizado aí há um tempinho, e que acho que, né, já que vocês pediram, eu trouxe aqui pro canal, espero que vocês possam testar na casa de vocês. Escolha aí o leave-in da sua preferência, escolha os óleos favoritos, né? Lembrando aí que você pode utilizar óleo de coco, você pode utilizar um óleo de alecrim, um óleo de gengibre, enfim, dependendo da necessidade do seu cabelo. Eu sempre escolho a babosa, porque a babosa é bem reconstrutora, o óleo de semente de uva, que eu sou apaixonada, tem um cheirinho muito bom, e sempre vai trazendo pra mim essa hidro-reconstrução, que é o que o meu cabelo mais precisa. Se o seu cabelo for sedento por óleos muito seco, escolha óleos, por exemplo, óleo de amêndoa doce, enfim, você tem uma gama enorme de óleos para escolher, e lembrando que se você tiver procurando, Carol, não sei muito bem sobre óleos, tem outros vídeos aqui no canal onde eu mostro óleos vegetais puros para tuis, então vou deixar aqui em cima na bolotinha tudo sobre óleos para você saber. E lembrando que lá na Beijo Pink você já encontra esses óleos totalmente puros, então é uma loja que eu gosto bastante, que eu indico para vocês comprarem esses óleos. E aí, você usou, testou? Deixa aqui embaixo nos comentários que eu quero saber, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, fiquem com Deus, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!